Só voltando aqui para uma questão importante. A gente está falando aí de um projeto agora para o Grajaú. É, as turmas vão continuar, João? Vão continuar. Hoje a gente está funcionando online. Você está dizendo que o Minha Casa vai virar um 15. Então, a gente vai tentar, porque hoje tudo que acaba que o João Diamante toca tem que ter essa parte social, tem que ter, porque é o que faz sentido na minha vida. Um cara que queria receber R$1.200 e ter uma casa na comunidade, hoje tem ali uma estabilidade financeira, tem uma parte, enfim, tem uma condição de vida. Assim, você quase, por uma fração de segundo, você contou que você ganha 120 mil. Foi legal. Que a casa é própria. Então, assim, ele mora numa mansão ali no Grajaú, na verdade. Eu comprei uma mansão no Grajaú. Então, assim, aí a pessoa fala. Tem a questão do qual é seu próximo? Não tem, não existe. Não existe próximo sonho, não existe próximo. A ideia é essa. A ideia é dar continuidade. É contribuir. A ideia é ter uma sociedade mais equitária. É tentar gerar mais renda e mais oportunidade. A ideia é essa. E aproveitar, porque assim, muita gente fica planejando. E daqui a pouco acontece alguma coisa, a vida se foi e você só planejou, então assim... E às vezes vem um boleto, ele tem prioridade, enfim, cara. E aí, assim, cara, pô, um cara que era de uma comunidade, que não tinha uma perspectiva de vida, que tava... Pô, hoje eu tô num podcast como esse, trocando ideia, ganhando milhões e conversando com meus amigos. Ah, moleque, agora ele admitiu. Milhões de conhecimento, devolveu, tá vendo? Devolveu bem pra caralho. Vocês não deixaram eu falar, ganhei... Agora você vai pagar o cachê. Ganhando milhões de conhecimento, tá vendo? A referência que eu tava usando do 15, que é aquele projeto lá do J.P. Oliver, uhum, que fez lá em Londres. Uhum. Na verdade, há uma fofoca aí, Léo Dias, parece que publicou num jornal, que ele se inspirou no projeto do João Diamante pra fazer. Sim, verdade. Foi. Que ele contrata 15 jovens para o restaurante, por isso chama 15, que são 15 jovens que ele vai fazendo aula e tal. Então a gente pode dizer que o Minha Casa, de certa medida, tem isso. Eu já contratei gente que veio ao egresso do curso do João e posso atestar que o bagulho é bom. Tava conversando isso fechei, também. Fechei, já cadastrei o meu restaurante então, no. Então a importância do banco de dados dele. Essa continuidade é por isso que eu pergunto, assim, que eu, por exemplo, faço bastante consultoria aí para fora, para vários restaurantes. Muita gente aí que está num momento de hiper retorno, querendo contratar, precisa dessa mão de obra. Por isso que eu pergunto isso, né? Então eu te pergunto, a gente tem aí pela frente um futuro promissor para caramba para a gente conseguir crescer o Diamante na Cozinha e conseguir ter mais diamantes brutos sendo lapidados para o mercado de trabalho que precisa para caramba de contratar, cada vez mais contratando mão de obra que precisa trabalhar. E aí, cadê essa parceria, cadê essa galera, cadê esse pessoal para ajudar? Como é que esse cara te ajuda? Como é que esse cara te procura para fazer isso? Bom, boa pergunta. Na grande maioria dos empresários, dos empresários do setor de IB, de alimentos e bebidas aí, a galera entende que eles estão fazendo um favor. Ah, não, eu tenho uma oportunidade... Agora eu vou falar, eu falei sobre isso com o João hoje no almoço. Exatamente, então entende-se que é um favor, que isso é um favor. Mas ele não entende que ele precisa dessa mão de obra. Eu acho que não tem problema o cara entender que precisa da mão de obra, que também a mão de obra precisa trabalhar, como você falou, acho que é um encontro de mutualidade ali, que todo mundo precisa e chega num denominador comum. Cláudia. Olha. Pastelzinho pra você. Eita, que maravilha. O que é o quê, Cláudia? Nós sabemos. Olha! Que maravilha. Não, Cláudia me disse o seguinte. Olha lá, vem, 4 e 3. Cláudia pegou já a gorjeta. Carne seca, camarão. Cláudia está mastigando a gorjeta dela, inclusive. Camarão, ali. Acho que não tem aqui não. Camarão, esse tinha aí. Tinha um camarão aí. Esse é camarão. Esse aqui é queijo. Então, assim... A gente vai direto no camarão. Com certeza. Que a grande maioria... que a grande maioria dos empresários tem essa visão, pô, por uma visão do mercado, né? O mercado acaba levando muito por esse lado. E não uma visão de líder. Uma visão de quem quer agregar, de quem quer somar. E tem aquela visão também que o cara investe na cozinha deles alguns milhões, tem um forno que vale 50 mil, tem coisa, mas não quer valorizar a equipe. Então tem todo esse sentido. O Diamante na Cozinha é um projeto social que acaba preparando uma pessoa que se encontra em vulnerabilidade social
para o mercado de trabalho, tanto para empreender como para trabalhar. Só que o que a gente vende para a galera, o que a gente fala para a galera, é o que deveria ser, e também a gente fala o real, o que vai ser. E aí, você chega numa situação como essa, depois que você indicou, depois que você orientou, até porque a gente tem um banco de dados, e você sabe que capacitação e educação tem um valor. Claro. Não é de graça. Não é porque a social é de graça. As pessoas entendem muito essa coisa do social errado. Acha que o social é de graça. E aí quando você pede assim, pô, tem uma contrapartida para ajudar o projeto, para a gente continuar fazendo essa roda girar de alguma forma? E aí você pede, sei lá, uma doação, porque o projeto social ele não pode ter lucro. Tudo que entra é para gerar novas possibilidades, novas oportunidades dentro do próprio projeto social. Aí alguns empresários me falaram, pô, João, eu estou precisando, eu tenho uma oportunidade para o jovem tal. Não, tudo bem. Pô, a gente tem um banco de dados. Pô, você acha, você consegue doar aí 40, 50 reais, não sei, a doação que for, para a gente continuar alimentando esse banco de dados? A pessoa desliga e não liga mais. 40 reais. Tá, pergunta seguinte. Rede de hotéis. A pergunta não é para o João, é para você. Você que é de hotel, você que é de rede de AB, por que não fazer uma parceria com o Diamante na Cozinha para fazer isso acontecer e você ter preferência na contratação do profissional que sai de lá? E deixa eu te contar outra coisa. O quanto valeria isso, Jimmy? O quanto valeria você ter um funcionário capacitado prioritariamente para você? Você tem a primeira escolha, né? E outra coisa, o quanto vale a sua hora? Se você tiver acesso a um banco de dados desse por 40 reais por mês, quantas vezes por dia você entra em grupos, como a gente faz às vezes, pedindo indicação de cozinheiro? Se eu levar uma hora para arrumar um cozinheiro, eu estou gastando muito mais que 40 reais. Muito mais. Se uma hora da minha vida de trabalho, uma hora de dia útil, mano, assim, eu pago seis meses, um ano dessa assinatura, e eu vou ter acesso ao banco de dados o ano inteiro. Dessa hora que eu gastei procurando em outros grupos, que provavelmente não vão ter, porque quem tem gente boa para indicar, essa gente boa já está empregada, que já está no mercado. Você está formando gente nova para o mercado, capacitada, que vai ser a primeira entrada desse cara no mercado. Então, eu quero pegar esse cara fresco, eu quero pegar esse cara sem vício, quero pegar esse cara treinado por esse menino aqui. Menino não é um demérito, menino é só porque eu sou muito mais velho que ele, e eu me acho no jeito de chamar o João de menino. Você tem quantos anos? Tenho 30. Eu tenho 51. Menino. Sim. Jimmy tem 51. Mas não parece aí, ó. Olha ele aí, não ó. Tem 67. Não. Léo Dias errou. Tá com cara de 35, 37, pô. Tá maluco. Eu escuto, por isso que eu não escuto ele. Ah, escuto você ele. Também tá com João cara. Assinou. Não, aí. Ah, ele tá com cara de pudo que fez o patch hoje. Deixa eu falar um negócio pra você.